falar das fantasias que eu ainda não li e que estão aqui na minha estante? Pessoal, aqui é a Laís, eu espero que todos vocês estejam muito bem, muito obrigada por estarem aqui de volta. E hoje nós vamos falar dos livros de fantasia que eu tenho na minha estante e que eu ainda não li. E isso, minha gente, é para que vocês, se já leram esses livros, me incentivem. Diga se são bons, se eu devo dar uma chance para esses livros ou se é melhor deixar quieto mesmo, tá? Então já vão vendo todas as fantasias que eu vou mostrar aqui no vídeo e, por favor, me digam se vocês já leram, se curtiram, se não curtiram, opinião sincera de vocês, hein? Pra saber se eu desempaco esses livros que estão aqui na estante. Mas antes, vou já no início do vídeo porque eu sempre esqueço e deixo lá pro final. Se você é novo, seja muito bem-vindo, se inscreve aqui no canal. É de graça, minha gente, tem muito conteúdo literário, a gente também fala de séries e filmes às vezes, mas principalmente sobre literatura, então se você curte livros, se inscreve, vem fazer parte dessa família, compartilhe o vídeo com todos os seus amigos e com toda a família que é fã de leitura, bora bater os 10 mil inscritos, que nós vamos ter um sorteio quando o canal Entre Histórias chegar a 10 mil inscritos, um mega sorteio, tem muito livro mesmo, então eu conto com vocês pra gente bater essa meta o mais rápido possível, né? Isso a gente só vai conseguir vocês se inscrevendo e compartilhando com o pessoal que ainda não é inscrito pra gente fazer esse sorteio logo. Tem as redes sociais também, eu espero por vocês, principalmente lá no Instagram, @entrehistoria, tá? Eu vou deixar também ali pra vocês, aqui no box de descrição tem o arroba direto pra lá já. Tem TikTok que de vez em quando, sei, eu faço algum videozinho lá, eu tô tentando, eu juro que eu tô tentando, meu gente. Então me segue lá nas redes sociais, eu tô esperando por vocês. E bora falar das fantasias que estão encalhadas aqui na minha estante. Não se esqueçam, vão deixando aí os comentários de vocês se são fantasias que valem a pena ou não. Eu vou começar, gente, por esse aqui, Clockwork Angel. Esse aqui é da Cassandra Clare, é o livro 1 das Peças Infernais. Esse aqui é em inglês e eu comprei porque ele tava, sei lá, muito, muito, muito barato. Mas eu não li nada da Cassandra Clare. Nada, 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 nada. Nem sei se é bom começar por esse aqui, no caso. Porque apesar dele ser o livro 1 das Peças Infernais, tem um probleminha que eu sei que tem outras séries antes, depois, aquele rolo, né? Até a Karine acabou que fez um post sobre a ordem pra ler Cassandra Clare. Então, não sei, gente, me contem. É bom, Clockwork Angel? É bom esse livro? Vale a pena ser lido? Me digam. E eu posso ler, tipo, ele sem ter lido nada ainda da Cassandra Clare? Porque eu, sinceramente, não faço ideia. Não faço ideia, mas é sobre isso. Então, essa é a primeira fantasia que já tá encalhada há um tempinho aqui na minha estante. Outro livro, e daí é aquela história da gente comprar na promoção, sabe aquelas feiras de livro? Daí o livro tá, sei lá, R$5,00. E você não presta muita atenção e acaba comprando, porque, cara, tá R$5,00, é tipo isso. Esse aqui é Magician's End, eu tava procurando título porque aqui tem o nome do autor bem no início, né? Magician's End, e é o terceiro livro de uma série. Sim, tem toda uma série antes, esse é o terceiro, mas ele era capa dura, entendeu? Ele tinha mapa. Ele tava R$5,00. Já faz um tempo que eu tenho esse livro. E ele é bem bonito, na verdade, a edição dele. Deixa eu mostrar pra vocês aqui um início de capítulo. Olha que bonito. Eu acho ele muito bonito, de verdade. E daí eu acabei comprando. E ele é em inglês também, né? Porque eu tenho alguns livros em inglês. E principalmente você em inglês, que geralmente é caro, né? E eu não faço ideia, né? Eu acho que esse é o último livro, né? Book 3 of the Chaos War Saga. O terceiro livro de Chaos War Saga. Da saga. É, não sei se são só 3 livros, mas como tem um Magician's End ali, não sei se esse é o último, sabe? Enfim, se alguém já leu, se alguém sabe do que se trata, se vale a pena ser lido, me contem, por favor. Gente, é só a história de um garoto, né? Que era órfão, aliás. Aquela história dele vai ser criado pra ser um grande general, alguma coisa do gênero. Então, assim, se alguém já leu, me contem, né? Pelo jeito, obviamente, tem dragões. É uma fantasia que eu não faço ideia e tá aqui na minha estante. Aí tem um livro que eu tava muito afim de ler. Muito, muito, muito. E eu ainda estou, na verdade. Mas tá ali na minha estante por enquanto. Eu ainda não li. Esse é mais recente. Eu comecei a ler e eu parei na página 57. Eu tava gostando, na verdade,
Que é Duna, né? Duna que teve o filme. Eu gostei bastante da primeira parte do filme, quero assistir a segunda quando sair. E tem esse calhamaço, né? Tem toda uma série, na verdade, de Duna, mas esse é o primeiro livro. E eu tava gostando da escrita, na verdade, tava curtindo a escrita, mas eu acho que coloquei outras leituras na frente, parei. Esse livro, se eu não me engano, eu ganhei ano passado, então esse é mais novo. Mas eu tô bem ansiosa para ler, mas me contem vocês, né? Se já leram Duna, se realmente vale a pena, se esse primeiro livro e a saga inteira, se são livros que valem a pena. Eu acredito que sim, eu tenho muita vontade de retomar essa leitura, mas por enquanto está aqui. Agora vamos para as séries. Esse aqui, na verdade, eu não sei bem se ele é fantasia ou se seria encaixado mais como uma ficção científica, sabe? Então me contem se eu estiver falando besteira. Às vezes é uma ficção científica, não bem uma fantasia, mas é este aqui, né? A trilogia Fundação. Eu também sei que tem mais livros, mas essa aqui é a trilogia Fundação e é super famosa e tudo mais. E eu recebi em parceria com a editora Aleph, então tava já muito curiosa para ler esse livro. Também chegou esse ano ainda, eu acho. Esse aqui eu acho que chegou esse ano, porque eu já tava morando aqui no apartamento, então eu acho que chegou esse ano e eu ainda não li, mas eu tenho muita curiosidade. Me contem se vocês acham que é mais uma ficção científica ou se pode encaixar em fantasia. E quem já leu, se vale a pena ler este livrito aqui. Os próximos livros, minha gente, são esses aqui, ó: Senhor dos Anéis, aí tem O Hobbit e tem o Silmarillion. Acho que é assim que se fala. Esses livros aqui do Tolkien. Eu queria muito ler Senhor dos Anéis. Eu realmente acho que eu vou curtir muito Senhor dos Anéis. Mas tá aqui na minha estante, entendeu? Eu comprei numa super promoção esse box que é lindo. Eu mostrei ele em detalhes no vídeo, eu vou deixar o card pra vocês. E o Hobbit eu li até a página 116. Deixa eu ver se. Não sei se. Não sei se vai aparecer. O curso tava caindo. Mas enfim, 116, mas dá pra eu começar de novo, porque eu não vou lembrar mais direito mesmo. E eu acho que eu iria gostar, mas eu não sei, eu não li mais, então. Me contem, fãs de Tolkien, fãs do Senhor dos Anéis, vale a pena ou melhor deixar quieto? Me contem, tá? Tô com eles aqui na minha estante. Outra série em inglês também que eu comprei e que tá aqui na minha estante, que eu peguei um preço super barato, é este aqui, que é, deixa eu ver o nome, The Eritance Cycle. E daí nós temos Eragon, Eldest, Risinger e Eritance. Que são esses quatro aqui. Vou mostrar a capa assim pra vocês, né? Esses livritos. Inclusive vai ter série de Eragon saindo, então eu tô bem ansiosa pra ler, mas acabou ficando na minha estante e eu ainda não li. Então me contem quem já leu essa série, se vale a pena. E, né, principalmente porque vai sair a série televisiva, eu tô bem ansiosa pra ver. E se esses livros valem a pena, se é uma série bacana, que é boa de ler, me contem. O próximo, minha gente, é um box lindíssimo que eu tenho aqui, de colecionador. Esses livros são, sim, de Game of Thrones. Acho que eu tô esperando o autor lançar o último livro ainda, né? Quem sabe? Porque eu assisti a série, eu gostei bastante da série. Não do final, porque eu acho que ninguém que é fã de Game of Thrones gostou do final. Aquele final a gente só ignora e finge que nunca existiu, não é mesmo? Mas a série em si eu gostei. E eu tenho os livros e eu fico pensando que eu tenho muita vontade de lê-los, mas aí vai passando, entendeu? E assim, eles são calhamaços, né? Porque esses aqui, essa versão que eu tenho, deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês alguns, eles são tipo de bolso, né? Então, olha, pequenininho. Mas esse pequenininho aqui, sabe quantas páginas tem? 1050. Essa coisinha pequena aqui, 1050. Então, não é tão pequeno assim. São folhinhas brancas, aquela diagramação menorzinha, bem fininha. Então dá um pouco de medo, né? Essa aqui tem 1050 e esse que é o maior aqui, não, esse aqui eu acho que ele é maior, mas esse aqui que é, não sei se não estão vendo, né? Eu tô aqui embaixo. Esse aqui que é maior tem 1470, se eu não me engano, que eu acho que é o maior aqui, que é o livro 3. Então dá uma assustada, mesmo que eu não tenha tanto medo de calhamaço, mas é uma série longa, né? Então eu fico pensando, ai, meu Deus. E não terminou ainda por cima, né? O autor nunca mais escreveu os outros livros. Então dá um medinho, mas ao mesmo tempo eu lembro que eu gostei da série. E geralmente o livro costuma ser melhor, né? Então me contem, fãs de Game of Thrones, dos livros, vale a pena ler essa série, encarar esses calhamaços aqui ou melhor deixar quieto? A última série de livros, Não Me Matem, por favor, fãs de Percy Jackson. Eu tenho os livros, eu comecei a ler o primeiro livro.
E eu parei na página 86. Parei na página 86. E é isso, gente. Tá aqui os livros. Porque eu achei ele um pouco infantil demais, sei lá. Eu sei que ele é um infanto-juvenil mesmo. Então, não é que o livro seja ruim. É que talvez eu já passei da idade, né? Eu tô ficando velhinha, gente. Eu tô ali na casa dos 30, então tô ficando velhinha, né? E daí talvez por isso não tenha funcionado pra mim. Mas eu tenho vontade de dar outra chance. Então não sei quem já leu Percy Jackson, os fãs, ou simplesmente quem já leu me diz, vale a pena, ou realmente já passou o barco, ele vai ser mais infanto-juvenil mesmo, ali na 12, 13, 14 anos, talvez. Então me contem se vale a pena eu dar uma chance para Rick Riordan, mais uma chance, né? E Percy Jackson, ou se melhor deixar quieto. É, gente, eu não vou levantar todos esses livros aqui, mas são algumas fantasias que eu tenho na minha estante que eu ainda não li, e eu quero saber de vocês se vale a pena ou se eu deixo na estante mesmo, passo para frente. Me contem, por favor, o que que vocês acham. E contem também quais são as fantasias que vocês têm emperrado aí na estante, porque eu sei que leitor, a gente se empolga, principalmente quando vê promoção, e às vezes compra e não lê. Então, quais são os livros que vocês têm emperrado aí na estante? Me contem aí nos comentários. A gente se encontra, claro, no próximo vídeo. Quarta-feira deve sair o vlog, porque estou com a câmera no conserto e metade do meu vlog tá no celular, metade está lá na câmera. Então, oremos se sair vlog quarta-feira, porque deu tudo certo, minha gente, eu não perdi. E a gente se encontra também nas redes sociais, principalmente no Instagram, né? Que a gente sempre tá lá todo dia conversando, mostrando um pouco do que tá lendo. Então, me segue lá, @entrehistoria. Ou aqui no box de descrição tem o link direto para o Instagram pra gente ficar ainda mais próximo. E se inscreve se for novo, compartilha esse vídeo, gente. Não esqueçam, sorteio, 10 mil inscritos tem sorteio. Então, depende de vocês compartilharem, se inscreverem pra gente chegar nessa meta. Beijão a todos e até a próxima.